Olá pessoal, estamos aqui hoje no dia 25 de março para mais uma aula nossa de estudo bíblico. Espero que todos vocês estejam bem, estamos torcendo aí para que essa pandemia passe logo. Temos que dar continuidade aí aos nossos estudos, né? Então hoje, no dia 25 do 3, nós vamos continuar o nosso assunto de estudo bíblico. Eu enviei um vídeo semana passada falando sobre a previsão da Bíblia a respeito das epidemias do mundo. Nosso objeto de estudo é a Bíblia. Então, eu queria mostrar para vocês, eu não sei se o vídeo foi enviado para vocês ou se teve algum problema técnico semana passada, mas o vídeo que eu mandei falava sobre a situação atual da pandemia do coronavírus. E a previsão da Bíblia, né, que é o livro objeto do nosso estudo, nessa disciplina. Então você pode acompanhar a minha fala de acordo com aquilo que está escrito aí, vai aparecer na sua tela, né, o nosso conteúdo. Então eu estou enviando esse outro vídeo para vocês. Então, pessoal, continuando aqui, desculpem a falha técnica, pode ser que de vez em quando dê algum problema aí, eu tenho que parar. Mas então, o que nós estávamos falando é a respeito do vídeo que eu enviei semana passada, não sei se vocês receberam esse vídeo, mas esse vídeo falava sobre essa situação que nós estamos vivendo aí da pandemia do coronavírus. Eu queria mostrar para vocês sobre que essa pandemia ou essa epidemia já é previsto na Bíblia, e a Bíblia é exatamente aquilo que nós estamos estudando, né? Nossa matéria é estudo bíblico. Então, enviei outro vídeo para vocês, ou estou enviando um outro vídeo agora. E se porventura vocês não tenham recebido aquele vídeo, eu queria que vocês olhassem agora, estudassem a respeito do que nós estamos prevendo aqui nas Escrituras, na Bíblia. Então, como a Bíblia é nosso livro de estudo, né, objeto do nosso estudo, eu queria que vocês prestassem atenção no seguinte: a Bíblia é o livro mais lido e o livro mais vendido de todo o mundo. Segundo a Sociedade Bíblica do Brasil, ela foi traduzida para quase 3 mil idiomas e ocupa o primeiro lugar no ranking há mais de 50 anos. Estima-se que mais de 4 bilhões de exemplares já tenham sido vendidos no mundo todo. Este livro que estamos estudando, né, a Bíblia, ele é atual, tanto que no Evangelho de Lucas, no capítulo 21, Lucas está lá no Novo Testamento. Lucas é um dos evangelhos que conta a história de Jesus. Então, lá em Lucas, capítulo 21, no versículo 7 e no versículo 9 até o 11, prediz exatamente aquilo que nós já temos presenciado. Então, eu queria que você abrisse aí a sua Bíblia. Nós estamos numa aula de estudo bíblico. Então, eu queria que você abrisse aí a sua Bíblia e lesse comigo. O versículo 7 de Lucas, capítulo 21, diz assim: Perguntaram-lhe, Mestre, quando sucederá isto? E que sinal haverá de quando essas coisas estiverem para se cumprir? Esse é o verso 7. O verso 9 ao verso 11 fala assim: Quando ouvides falar de guerras e revoluções, não vos assusteis, pois é necessário que primeiro aconteçam essas coisas, mas o fim não será logo. Então lhes disse: Levantar-se-á nação contra nação e reino contra reino, haverá grandes terremotos e epidemias e fome em vários lugares. Coisas espantosas e também grandes sinais no céu. Então, o que Jesus estava falando, ele estava prevendo, era exatamente que nos últimos dias, o que ele chama de últimos dias, isso foi escrito há mais de 2.000 anos atrás, era uma pergunta dos discípulos, né, a respeito dos sinais do fim, e ele falou sobre guerras e revoluções. E ele falou também sobre terremotos e epidemias. E não é isso que nós estamos vendo, essa grande epidemia aí, esse coronavírus e várias outras epidemias que nós enfrentamos ao longo do tempo, a peste negra, a gripe suína e tantas outras que mataram milhares e até
milhões, milhões e bilhões de pessoas em toda a história da humanidade. Então, essa pandemia do coronavírus está previsto na Bíblia e por isso vale a pena estudá-la. Acredito que ao estudarmos esse livro podemos encontrar muitas respostas para os anseios da alma humana, bem como alcançaremos um desenvolvimento intelectual que nos colocará na frente de muitas outras pessoas. Então, a importância dessa disciplina nossa, estudo bíblico, né, é algo assim que não pode ser desprezado. É uma matéria muito interessante que vai acrescentar muito no nosso conhecimento, vai acrescentar muito no nosso desenvolvimento intelectual. Também vai acrescentar muito em relação, ao desenvolvimento humano, o seu desenvolvimento humano. Estamos estudando também, nessa matéria nossa de estudo bíblico, estamos estudando sobre a existência humana e temos visto que as principais perguntas desde o surgimento da humanidade são, nós falamos algumas vezes sobre isso, quais são as principais perguntas do homem desde que a raça humana existe? As perguntas são: quem sou eu? De onde eu vim? Para onde eu vou? Deus existe? Quem criou Deus? Que diferença faz se Deus existe ou não existe? São perguntas comuns a todo ser pensante. Se nós pensamos, se você pensa, então é uma pergunta que, querendo ou não, mais cedo ou mais tarde, ela vai surgir na sua cabeça. Então, são perguntas comuns a todo ser pensante. Por mais que tentamos ignorar essas constantes dúvidas a respeito da existência humana, elas estão sempre dentro de nós. O ser humano não é somente matéria. O ser humano não é somente um ser biológico. Nós não temos como acreditar que o ser humano é só matéria, ele só é composto de proteínas, de carne, de ossos, não. Ele não é só um ser biológico. Ao longo da história da humanidade, percebemos que existe algo além da matéria, o que chamamos de transcendental. Algo que Platão, Agostinho, Descartes e outros filósofos chamaram de alma e espírito. Nós não podemos ignorar que existe, que o ser humano também é composto de alma e de espírito, não só de matéria biológica, mas também de alma e espírito, aquilo que nós chamamos de transcendental. Seres transcendentais também, que nós não existimos somente aqui, ou não somos compostos somente de parte biológica, mas também uma parte espiritual. Então, por isso, nós precisamos estudar essa parte também, através da Bíblia. Por essa razão, então, seria possível simplesmente ignorarmos essas perguntas? Quais perguntas? As perguntas que nós acabamos de dizer em cima? Ou será possível viver a nossa existência sem nos enveredarmos na busca por respostas a essas perguntas? Quando pensamos no transcendental, é impossível não pensar sobre a existência de um ser superior, criador e até divino, o que nós nomeamos de Deus. Então, se o ser humano ele é também alma e espírito, então essas perguntas que vêm à nossa mente, não é possível simplesmente ignorá-las, né? Simplesmente deixar para lá. Mas nós precisamos também buscar um caminho de resposta, um caminho de estudo, para ver se é uma realidade a questão de Deus. Deus existe? Podemos provar sua existência? Podemos argumentar sobre sua existência? É importante ressaltar que nós falamos na última aula é que Deus é diferente de religião. Ou seja, Deus não é religião e religião não é Deus. Nós estamos falando sobre a existência de um ser, algo superior, algo divino, algo poderoso. Então, as nossas aulas têm sido em torno disso. Nós podemos provar que Deus existe? Ou nós temos argumentos de que Deus existe? Então, nós passamos aí algum material. Eu mandei para vocês uma cronologia, dos nossos estudos, das nossas leituras, e também mandei as datas de entrega das nossas atividades. Então, em uma daquelas
daquele material, daquelas leituras, nós vamos encontrar argumentos a respeito da existência de Deus. Então, um dos argumentos é que nós chamamos de argumento cosmológico, o argumento da causa primeira. O que é isso? Isso, assim, de uma forma bem sintetizada, é o seguinte: se algo existe, então este algo não veio a existir do nada. Existe uma causa primeira, é o argumento cosmológico, ou seja, é o argumento do mundo, da criação do mundo, da criação do universo. Se existe o universo, então esse universo ele não veio a existir do nada. Então é chamado argumento cosmológico. O outro é o argumento teleológico, que diz: tudo que foi criado de maneira tão complexa e perfeita que leva a marca de um projetista inteligente com um fim específico. Então, o mundo foi criado, todas as coisas foram criadas de maneira bem inteligente, de maneira bem complexa. Então, atrás disso deve ter algo, deve ter alguém que criou todas as coisas. Também o argumento da lei moral, que fala que toda sociedade tem uma lei moral de conduta. Como explicar o senso de certo ou errado? Se não existe um ser superior como fundamento da moralidade, então tudo é permitido. Alguém disse que se Deus não existe, então tudo é permitido. Então, esse argumento da lei moral é aquele pensamento que nós temos e que toda sociedade tem uma lei de conduta. Toda a sociedade sabe o que é certo e errado. Dentro de nós, nós temos um freio que, na maioria das vezes, nos fala o que é certo e o que é errado. Então, é o argumento da lei moral. E o argumento da experiência pessoal. A experiência pessoal como, por exemplo, se você pensar sobre o vento. A experiência que você tem com o vento atesta a realidade de que o vento existe, mesmo que ele é algo invisível. Então, a experiência pessoal com o vento atesta a realidade de que o vento existe, mesmo que ele é algo invisível. Eu não vejo o vento, mas eu experimento o vento, mesmo que eu não o vejo. A experiência atesta que o vento existe. Então, a mesma coisa com Deus. Você não está vendo Deus, mas a sua experiência pessoal com esse ser atesta que ele existe. Então, esses aí são os argumentos ou provas sobre a existência de Deus que nós passamos para vocês aí o material, ok? Pois bem, se Deus existe, é razoável que ele queira se comunicar com suas criaturas. E essa comunicação se dá pela Bíblia. Então eu gostaria que vocês lessem o texto, né, juntamente com esses textos aí que nós passamos para vocês, com as leituras da Bíblia. Eu queria que você assistisse também esse vídeo está no YouTube, que fala sobre a quem importa a existência de Deus. Então assista esse vídeo, se eu não estou enganado, esse vídeo é 20 minutos. Então você vai assistir esse vídeo e depois você vai fazer uma resenha deste vídeo para você entregar no dia 24 do 4, ok? Então não deixe de estudar diariamente, não deixe de ouvir e assistir os filmes que foram passados, e eu espero vocês, espero que tudo isso se normalize, mas pode ficar tranquilo que nós temos material aí até o final de abril. Tudo aquilo que eu já passei para vocês, até vocês estão aí bem providos até o final de abril, tá bom? Então, leia novamente esse esboçozinho que eu mandei para vocês, leem todos os textos e assistam os filmes e façam os exercícios entregue, por favor, tá bom? Espero vê-los em breve. Tudo de bom.